a primeira partida. Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Tá aqui o motor mais pedido. O que você acha, Nenê, que foi o motor mais pedido? Sem ser mesmo, pode ver. O 4 milímetros? Ou 190? Os dois. Os dois. Rapaziada, então, o motor mais pedido foi 190. A galera quer ver um 190. Então, já fiz as pré-montagens. Já montei tudo aqui, porque não tem segredo aqui, tudo bonitinho. Já montei a biela tudo de novo. Filézinho do boi. Galera, bastante pediu com pino cursado, outros pediu sem pino cursado. Eu optei por não montar com pino cursado, porque é meio doido, né? Então a gente montou um pistãozinho pedido também, que foi o Zaima. Foi um dos pistãozinhos mais pedidos, foi o pistão Zaima. Montei aquele pistão pino 14. Deu uma tiradinha no pistão. Olha aqui a taxa do bagulho, ó. Vai montar logo no álcool, ó. Olha como que ficou a taxa. Dá pra pegar aí, ó. Vou montar com a junta de cima, olha aqui pra vocês verem como que vai ficar. Deixa eu pôr do lado certo aqui, senão não dá certo, né? Ó, olha aí, juntinha de cima, certo? Motinha no álcool, motinha pro dia a dia, que é a Super Sport ali, 1983. Rapaz, idade da minha bisavó. Então tá aqui o motor, ó, taxadinho no álcool. O Crebão vai fazer o acerto aí. O álcool vai levar pro central álcool. Nem vi onde tá sendo problema. Tem até uma dobradiça aqui no banco. Tem aí, ó. Ó, vai ficar final. Então a motinha vai andar no central alto e a gente vai trazer também algumas funções aí, o Crebão fazendo aí o acerto no álcool. E o importante é montar aquele motor agora e funcionar, né? Nesse vídeo mesmo já vai funcionar e o Crebão já vai mostrar um pouco aí das funções do central alto. Mas a gente vai fazer depois um vídeo específico, né, da central alto. Hoje o vídeo vai ser mais ali montando o motor funcionando, dando um rolezinho com a moto na rua. Mas aí depois o Crebão vai vir fazer mais um acerto técnico na central 4. Ó, o cabeçote já tá tudo feito, bonitinho, ó. Certo? Molas, vai usar molas originais, não tem nada de adaptação, com a moto de rua, moto pra grau, ó, duto de escape. Dioguinho fez o cabeçote pra nós aí, pediu pra ele fazer. E a moto também já tá com o comando preparado, já colocou o comando na torre, ó. Ó, o comandinho já tá aqui já, certo? É. Top, comandinho. Então, agora é só montar mesmo, já tá com os guias aqui tudo bonitinho. E agora quem vai montar vai ser ele. Nenê Bola, você é ele que vai montar esse motor? Vou montar. Então, beleza, então, rapaziada. Então, vocês viram aqui a taxa. Ah, falar um pouco de taxa aqui, eu não vou fazer o cálculo, mas eu já sei mais ou menos o que dá de taxa essa moto aqui. Essa moto vai andar mais ou menos aproximadamente 11 de taxa, por isso que a moto vai andar. Cada linha para uma gasolina, como tem central A, quando a gente consegue colocar ponto, fazer tudo, né? Mas o cliente optou por andar no álcool. E também a galera pediu para montar um 190 Zaima no álcool, que foi um dos kits mais pedidos. Então tá aqui, kit 190 Zaima no álcool, TBI original. Fiz uns trampos em TBI também, mostra o TBI aqui, ó. TBI, eu fiz o trampo do TBI, abri o TBI e coloquei corneta, tá, rapaziada? Então, vai andar com corneta e TBI aberto, TBI original. Deu um talentinho aqui também na boquetinha aqui, então, ó. TBIzinho original, moto injetada. E sem muita enrolação, vamos montar o motor, jogar aqui e ver o barulho que vai ficar esse trem. I don't ever wanna know my average. My next year like a savage. Do I look real good? Call action. I just wanna find somebody bad enough to crash with. I stay classic, check my accent. Y'all look plastic, trash your mansion. See me in a picture, better raise your glasses. Pour one out on the floor, keep dancing. Woo! Get me like a 9-course meal, you gon' get some takeout. Just to pay your deal, cause it's all... Ô, Nenê! E aí? Tá pronta? Ah, só falta agora arrumar o motor de partida, né, Henrique? O motor de partida tá... Ixi, o dono tá. Fala motor pra ele de soltar. Partida, bateria, solta pra nós, eu faço nem rir. Motorzinho pronto, rapaziada. Olha aqui, ó. Cilindrinho 190. Pistãozinho Zaima, igual vocês pediram. TBIzinho aberto, trampado, cabeçotinho. Aquele comandinho feito sob medida. A gente colocou esse escapamentinho aqui. Colocou com a sonda pra acertar a alta, ver qual que é o bico ideal que a gente vai usar, que a moto é álcool, como vocês pediram. Álcool 190 no álcool, motinha pra empinar, pra andar dia a dia, pra fazer de tudo.
Só que o motor de partida foi pro Beleléu. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Opa! Quase! Tem hora que ele para e fica tec-tec-tec. A bateria também já não tá lá aquelas coisas. A gente trocou a bateria, mas... Colocou uma bateria aqui usadinha de teste nossa. Só pra poder ver se ligava na partida, mas... É. Ela tá querendo, mas tá faltando alguma coisa. É aquela famosa corrida. Vamos dar aquele... Aquele tranks. Vídeo raiz é assim, ó. Nós mostra dando tranks. Vamos ver se ela vai pegar facinho no tranks. Tá pegando facinho. Né? Pode parar que vai pegar. Vai. Tá com a Central Apron. A gente vai fazer depois um vídeo específico mostrando mais sobre a Central Apron. Como esse vídeo aqui é só fazendo a primeira partida, dando o primeiro rolê, não tem muito o que a gente mostrar ali. Olha, tem uma coisa aqui. Eita, mãe, mano, parece um dinossauro. O capacete não entra na cabeça, rapaziada. Só entra na testa do bichão. Vamos ver se a moto vai entrar aqui. Vai querer beber? Ah, vai. Ah, não tem como. Pô, montinha fica o frezinho, a transição tá boa, não tá? É, tem que ver na pista. Ó! E aí, nenê, filé? Rapaz, acelerar o bagulho e sobe. É mesmo? Nossa, tá forte, hein? Quem que montou? Fala pra galera quem que montou. Nenê. Aí, ó. Aí, regulou. Clebão. Bicho é zica. Tá regulando ainda. Tá prendendo. Olha lá, agora eu vou falar pra você, aqui não é uma escola, é uma faculdade, o que tem de idade é uma moto dessa, eu vou falar pra você, moço. Próximo vídeo a gente vai trazer um pouco de Central Atlas, mostrar pra vocês aí, a moto tá no álcool. E acabou de mostrar mais uma vez algumas configurações aí da Central Atlas pra vocês. Vamos sim, ver se o menino dá uma investida aí. Esse é o vídeo, e essa moto aqui a gente... Dá pra você dar um vídeo, Clebão? Posso falar pra você que dá, viu, Rick? A motinha dia a dia, tá, rapaziada? Então, não adianta você esperar um resultado, muita coisa dessa moto, porque é uma moto montada pra andar dia a dia, não é uma moto de racha, então. E também, a moto tem 188 cilindradas, né? O famoso 190. A cilindrada real dele é 188, que é um pistão 64,5. Só fazer um cálculo de cilindrada aí, com o curso original. E essa moto aqui, eu tô bem positivo na velocidade final dela. Na casa de uns 170 por hora. Eu também acho, vai ser rápido. Eu acho rápido na casa dos 170. O que vinha acima dos 170 é lucro. Certo? E sua moto? Não vai fazer um top speed com você em cima? É, vai. Tá logo, porra, logo. Ele vai pegar três motos. Essa, do Kaique e a minha. Então vai ter um pega? Vai ter um pega. Vixe. Comenta o que vocês acham, rapaziada. Já estão querendo armar um pega. O nenê deitado, ó. Calma aí. Olha quem vai regular minha moto. Clebão, não é zica. Aí, rapaziada. Então é isso aí. A gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau.